Bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje eu estou aqui com um novo projeto, graças a um amigo aí que disponibilizou o carro dele aí. Isso a gente vai deixar por fora. A gente está aí com um golzinho aí G3. Ele é um golzinho G3 City. Ele é o interior do Gol Bola. E G3 por fora, né? Pode ver como que é o interior dele aí. E hoje a gente tá vindo com um processo aí de instalação de alarme. A gente vai mostrar o passo a passo aí como fazer a instalação. Esse aqui é um alarme Positron Keyless. Ele tem um quarta corrente nele mesmo. Esse é o processinho. Ele tá pelado e vamos botar aí uns vidros elétricos, alarme. Futuramente nós achamos que vamos entrar com ar condicionado. Vou mostrar o interior, a parte externa. Fazer o teto dele aí, preto piano. Fazer pintura nova. As rodinhas que a gente colocou hoje. Vou dar um banho nele só. Galera, para poder continuar com os vídeos, deixa um like aí. Se inscreva no canal. E não se esqueça de ativar a campanha aí para novos vídeos. Até a próxima.